Olá, novelovers! Você viu a novela ontem? Eu sou Ezra, deixo mais um vídeo do seu canal sobre teledramaturgia aqui no YouTube. Se você é novo por aqui, seja muito bem-vindo. Se também é um apaixonado por teledramaturgia e tudo que envolve este universo, aqui é o seu lugar. Já aproveita, se inscreve no canal para não perder mais nenhum vídeo a partir de agora. Porque hoje nós teremos um especial de novela, O Dono do Mundo. Daqui a pouquinho, depois da vinheta, não sai daí. O Dono do Mundo foi uma novela exibida pela Rede Globo às 20 horas entre os dias 20 de maio de 1991 e 4 de janeiro de 1992, com um total de 197 capítulos. Foi escrita por Gilberto Braga, com direção geral de Denis Carvalho, e hoje a novela completa exatos 30 anos de sua estreia. E contava uma história que causou polêmica na época. Na trama, nós acompanhamos a trajetória de Felipe Barreto, vivido por Antônio Fagundes, um cirurgião plástico bem-sucedido, casado com a milionária Estela, feita por Glória Pires, e que no dia do casamento de seu funcionário Walter, Tadeu Aguiar, aposta com um amigo que levará para a cama a noiva virgem, Márcia, feita por Malu Mader, antes do próprio marido. Ele presenteia o casal com uma viagem de lua de mel ao Canadá e vai junto, sob a alegação de que viaja a negócios. O médico consegue afastar Walter do hotel e seduz Márcia, concretizando seu plano. Desesperado ao flagrar a mulher nos braços do patrão, Walter sai de carro e sofre um acidente fatal. Márcia é rejeitada por todos e culpada pela morte do noivo. Ela conta para Felipe que espera um filho seu. Ouve dele que tudo não passou de uma aposta e que o melhor seria ela fazer um aborto. Algum tempo depois, ela perde o bebê. Furiosa, a jovem vai à clínica do médico e corta seu rosto com um bisturi numa das cenas mais fortes da novela. Márcia decide se vingar e encontra apoio na cafetina de luxo Olga Portela, Fernanda Montenegro, que a ajuda a colocar Felipe na cadeia. No entanto, ela não consegue evitar a paixão que ainda sente pelo cirurgião. Paralelo à trama de Felipe e Márcia, destacam-se os personagens que vivem em Madureira, subúrbio do Rio de Janeiro, como o motorista de táxi Vicente, Cláudio Correia Castro, pai de Thaís, Letícia Sabatella, melhor amiga de Márcia, e Nancy, Ana Rosa, tia de Márcia e mãe de Humberto, Marcelo Serrado e Guilherme, o beija-flor, feito por Ângelo Antônio. A história de amor de Thaís e Guilherme é a principal trama paralela da novela, mas ela se prostitui para ascender socialmente, e ele, que no início da história se envolvia com marginais, transforma-se em ícone da honestidade. Outra trama de destaque envolve Estela, a essa altura ex-mulher de Felipe, que, carente e desiludida com seu casamento, com mau caráter cirurgião plástico, apaixona-se pelo jornalista Rodolfo, vivido por Cadu Moliterno, que é um viúvo, pai do adolescente Paulinho, feito por Jonathan Nogueira. Também ganhou relevo na novela a personagem Constância Eugênia, de Natália Timber, mãe adotiva de Felipe Barreto. Mau caráter como filho, ela faz tudo para destruir Olga, antiga paixão de seu atual marido Altair, Paulo Goulart. Ao final da trama, descobre-se que Felipe não é filho de Constância, mas de Olga, a quem ele sempre rejeitou, influenciado pela mãe adotiva. Então aqui eu falei um resumão dessa novela, com a qual eu tenho uma relação afetiva muito íntima. Eu vou explicar sobre essa minha relação com o Dono do Mundo melhor em um outro vídeo que eu tô preparando aqui pro canal. Mas, claro, a novela tinha muitas coisas mais interessantes do que apenas esses núcleos paralelos, e o núcleo principal poderia falar de diversas coisas, mas agora a gente vai falar sobre as curiosidades dos bastidores, que são muitas. Com O Dono do Mundo, Gilberto Braga dava continuidade à trilogia de novelas que discutia a ética e a honestidade do brasileiro, que iniciou lá em 1988 com Vale Tudo e finalizou com Pátria Minha em 1994. Então, O Dono do Mundo ficou ali na coluna do meio, né? Foi a segunda trama com esse mote, escrita pelo Gilberto Braga. Os telespectadores torceram o nariz para a trama original de Gilberto Braga. E quem ganhou com essa rejeição foi o SBT, que na época apresentava duas novelas mexicanas que concorriam diretamente com O Dono do Mundo. Eram elas a infantil Carrossel e Rosa Selvagem,
Carrossel foi uma febre no Brasil, mas a exibição, juntamente com O Dono do Mundo, coincidia apenas no primeiro bloco da novela, mais ou menos uns 15 minutos. Mas ainda assim, o desinteresse do público com a trama de Braga, em face ao sucesso de Carrossel, chegou a ser capa da revista Veja daquela época. Gilberto Braga declarou em 2008 ao livro Autores, Histórias da Teledramaturgia, o seguinte, abre aspas, a primeira semana da novela foi a melhor coisa que já fiz na vida. Acho a história muito forte, embora totalmente errada como novela de televisão, porque era cruel, muito penosa para o telespectador. Era uma história séria sobre luta de classes, pobre levando porrada e não tendo como se defender. A audiência começou a cair e eu tive que mudar isso. Ficou uma bela porcaria. Fecha aspas. O Dono do Mundo teve que passar por uma significativa reformulação para chamar a atenção do público. Pesquisas de opinião encomendadas pela emissora apontavam que os telespectadores não suportavam as vitórias do protagonista vilão Felipe Barreto. E tampouco acreditavam que Márcia, uma jovem com ensino superior, vivendo no Rio de Janeiro de 1991, pudesse ser levada tão facilmente na conversa por ele. Nem os autores imaginavam que, na época, virgindade feminina ainda fosse um tabu tão grande. Um acontecimento importante no início da trama justificou a antipatia do público pela mocinha Márcia. Depois de criar dezenas de situações e intrigas para afastar o noivo e tirar a virgindade de Márcia, Felipe não conseguiu o que desejava e chegou até a desistir do seu plano. Mas nesse momento, Márcia bateu a porta do quarto de Felipe, lá no Canadá, se oferecendo para ele. Foi Márcia quem se apaixonou e escolheu Felipe. E o público não perdoou essa traição dela ao noivo. Muito mais do que a questão da virgindade, foi a falta de lealdade de Márcia que afugentou a simpatia do telespectador. O público não torcia por Márcia. Em um momento de fúria, em que ela agride Felipe com um bisturi e vai parar na cadeia, foi uma das primeiras alterações feitas pelo autor na trama. Aliás, essa cena do bisturi, em que a Márcia corta o rosto do Felipe, pra mim, é uma das melhores cenas de todos os tempos da história da teledramaturgia brasileira. É a minha preferida, sem sombra de dúvidas. Eu sempre cito ela, relembro, revejo, acho maravilhosa. É uma cena que tem sangue, que tem vingança na atitude da personagem e é uma virada mesmo na personalidade da mocinha, né? Antes tão ingênua, virginal, passada para trás. E é um momento de catarse incrível, então eu me inspiro muito nessa cena pra fazer as minhas coisas, escrever as minhas coisas, colocar os meus demônios pra fora. Então eu recomendo, quem ainda não assistiu O Dono do Mundo, em específico essa cena, assistam. Porque pra mim, ela é uma catarse total, eu adoro. Mas mesmo com a virada da mocinha nesse exato momento, o charme do vilão, Felipe, muito bem defendido por Antônio Fagundes, e a degradação dos princípios morais, faziam com que os telespectadores não se indignassem com as armações dele. O que comprometia a espinha da trama, que era justamente a vingança de Márcia. O Gilberto até comentou uma coisa muito interessante na época, que o público era engraçado, né? Gostava da Thaís, que era uma prostituta, simpatizava com a Olga, que era uma cafetina. No entanto, odiavam a heroína. E ele passou exatamente 8 meses tentando fazer com que o público gostasse da sua mocinha. Convidado a colaborar com a reformulação da história, Silvio de Abreu deu mais agilidade à ação, além de introduzir mudanças substanciais no perfil de alguns personagens. Aos poucos, a novela foi recuperando o público. Perguntado em 2009 o que mudaria um Dono do Mundo, Gilberto Braga respondeu ao livro a seguir, cenas do próximo capítulo, o seguinte, abre aspas. Hoje, eu saberia reescrever o início sem causar rejeição. Mas depois de ter errado, fica mais fácil, não é? Bastava não ser tão pessimista, cruel e sombrio. Quer dizer, podia ser, mas tinha de ter mostrado uma possibilidade de luz no fim do túnel. Fecha aspas. Em 2008, questionado pelo livro Autores, Histórias da Teledramaturgia, sobre qual personagem tinha gostado mais de criar, Gilberto citou vários, mas com destaque para Felipe Barreto, o seu protagonista vilão. Ele disse que, apesar de toda a crise, gostava muito de escrever o personagem de Antônio Fagundes. Como Felipe aparecia em cerca de 60% das cenas nas primeiras semanas da novela, não demorou muito para que o coração de Antônio Fagundes lhe pregasse um susto e o obrigasse
obrigasse a ficar de repouso por algumas semanas. O personagem Guilherme, do Ângelo Antônio, o Beija-Flor, foi escrito já com um ator na cabeça por Gilberto Braga. Ele queria Felipe Camargo, com quem tinha trabalhado apenas na minissérie Anos Dourados em 1986. Porém, problemas pessoais do ator o impediram de ficar com o papel, recaindo sobre Ângelo Antônio, vindo do sucesso de Pantanal na TV Manchete. O carisma de Beija-Flor junto do público foi tamanho que o personagem deixou de praticar surf ferroviário logo no início da trama, bem como de estar envolvido com marginais, e foi transformado em um baluarte à honestidade pela Associação Brasileira de Marketing, após uma trama em que Beija-Flor recusou 10% de comissão para fechar um negócio. Essa campanha levou o nome do personagem. Beija-Flor foi assim batizado em homenagem ao cantor Cazuza, referência à sua canção codinome Beija-Flor, que entrou para a trilha da novela interpretada por Luiz Melodia. Do figurino do personagem constava uma camiseta da Sociedade Viva Cazuza. Ângelo Antônio conheceu Letícia Sabatella nessa novela, com quem se casou pouco tempo depois. Eles ficaram exatamente 12 anos juntos até 2003 e tiveram uma filha, Clara, que nasceu em 1993. Quando já nos capítulos finais da trama, Felipe se revela um eterno canalha, a Golden Cross, que aproveitara a fase boazinha do personagem para utilizá-lo como garoto propaganda, mudou o anúncio da sua campanha publicitária por outro, em que Antônio Fagundes se distanciava do personagem. Lembrando que a vida não é uma novela. Felipe Barreto foi citado na novela Próxima Vítima, de Silvio de Abreu, em 1995, como um médico que fez uma cirurgia na vilã Isabela Ferreto, de Cláudio Hanna. Porém, Felipe não apareceu. O ator gravou uma participação especial na trama, mas como outro personagem. A falta de ética de Felipe Barreto irritou diversos cirurgiões que protestaram junto à emissora. O Conselho Regional de Profissionais de Relações Públicas do Rio de Janeiro também manifestou sua indignação em nome de todos os profissionais da área, diante da prática que a personagem Wanda, vivida por Lucinha Lins, tinha de plantar notícias falsas em colunas sociais. Na mesma época, o Antônio Fagundes fazia jornada dupla, participando também da série infanto-juvenil Mundo da Lua, da TV Cultura de São Paulo. Ele usava o mesmo bigode nos dois trabalhos, só que em Mundo da Lua, ele era o papai Silva e Silva, bom caráter, e na novela, o vilão. Para conciliar a agenda profissional, o ator, de segunda a quarta no Rio de Janeiro, rodava todas as cenas para o folhetim da Globo. E de quinta a sábado, na capital paulista, atuava no seriado da Cultura. A insatisfação com a personagem Márcia se refletiu também no seu figurino, idealizado para ressaltar o lado inocente e romântico da personagem. A figurinista Marília Carneiro pensou na heroína usando vestidinhos de algodão estampados e tênis, inspirados na grife inglesa Laura Ashley. Porém, devido à rejeição do público, teve que mudar tudo, recorrendo ao básico jeans e camiseta. Mais realista, um erro de cálculo do perfil da personagem em seu figurino. Era difícil engolir uma moça tão ingênua para a época, formada, morando no Rio de Janeiro de 1991 e usando vestidinhos de Maria Mijona. O prefeito da cidade de Barra Mansa, citada na novela, incentivou a população a enviar cartas de protestos a Gilberto Braga e a TV Globo por, segundo ele, mostrar a cidade como um local assolado por verminoses e dengue. No elenco, destaque para a interpretação de Natália Timber como a vilã Constância Eugênia em sua luta constante para derrubar a rival Olga Portela, de Fernanda Montenegro. O Dono do Mundo foi a primeira novela das atrizes Letícia Sabatella, Alexia Duchamps e Suzana Ribeiro, e dos atores Jorge Pontual, Rodrigo Mendonça e Aloísio de Abreu. Esses dois últimos já haviam feito participações bem pequenas em outras produções. E a estreia na Globo dos atores Paulo Gorgulho e Ângelo Antônio, egressos da TV Manchete, e da atriz veterana Odete Lara, que já era para ter estreado anos antes, né, em Vale Tudo, porque era ela que o Gilberto Braga queria para viver a vilã Odete Reutemann. Foi também a primeira novela na Globo de Ana Rosa em uma personagem fixa. E essa curiosidade me deixou bem surpreso, porque a Ana Rosa, se eu não me engano, é a atriz brasileira que mais fez novelas no Brasil. Ela está à frente até mesmo da Suzana Vieira e da Laura Cardoso, da Eva Vilma, gente, que fizeram novela pra caramba. E na Globo mesmo, ela só estreou
há 30 anos atrás, né? Em um papel fixo. Então, achei uma curiosidade bem curiosa mesmo. Para que ninguém me desminta, antes a Ana Rosa tinha feito apenas uma pequena participação em Brag Chic, de 1987, e a minissérie Riacho Doce, em 1990, que não era novela, né? A escritora e roteirista Fernanda Young, já falecida, antes de ficar conhecida por suas séries de humor na TV, como Os Normais, atuou em Um Dono do Mundo em um pequeno papel, como a séria e compenetrada empregada Jurema, que trabalhava na casa de Estela. Uma casa inteiramente cenográfica foi construída para a novela, uma inovação na teledramaturgia brasileira. Era a primeira vez que o usual processo de gravar cenas externas em frente a uma fachada e as internas em estúdio não era utilizado. A mesma tecnologia usada para a construção das cidades cenográficas foi aplicada na montagem da casa, cenário dos personagens Lucas, do Hugo Carvana, e Esther, de Odete Lara. Um dos grandes destaques de O Dono do Mundo foi a sua belíssima abertura, criada por Hans Donner e sua equipe. A sobreposição de imagens de mulheres sensuais sobre um globo na famosa sequência do filme O Grande Ditador, de Charlie Chaplin, de 1940, em que seu personagem emulava Hitler, ficou para sempre na memória do público. Os direitos sobre o filme demoraram a sair. Hans Donner chegou, inclusive, a gravar uma abertura alternativa em que o modelo Beto Simas fazia as mesmas ações que Chaplin no filme. Porém, ao final, a versão original foi liberada, com os direitos sobre as imagens cedidos diretamente a Hans Donner. Ao livro Biografia da Televisão Brasileira, Hans Donner revelou, abre aspas, "Para usar o filme, descobri quem era o chefão da distribuidora. Por sorte, ele viu uma exposição minha em Londres e gostava do meu trabalho." Fecha aspas. Para a versão de exportação da novela, foi exibida uma terceira abertura, em que o globo, no qual apareciam as mulheres, passeava pelo universo sem a participação de Chaplin ou referência ao filme. Por suas atuações na novela, Glória Pires e Cláudio Correia e Castro ganharam o prêmio de melhor atriz e melhor ator coadjuvante daquele ano de 1991 pela APCA. Antônio Fagundes e Fernanda Montenegro também ganharam o prêmio da APCA de melhor ator e melhor atriz, e O Dono do Mundo foi premiada com o troféu imprensa de melhor novela do ano de 1991. O Dono do Mundo nunca foi reapresentada no Vale a Pena Ver de Novo, mas foi exibida pelo Canal Viva entre 27 de outubro de 2014 e 13 de junho de 2015, à meia-noite. E agora, nesse exato momento, há um bom tempo, eu estou esperando ansiosamente O Dono do Mundo no Globoplay. Não assisti no Viva, morro de saudade, porque foi com O Dono do Mundo que eu tive o despertar para querer ser um autor de novelas. Mas como eu já falei nesse vídeo, eu conto mais detalhes sobre isso num outro vídeo. Hoje eu termino por aqui, espero que você tenha gostado desse especial 30 anos de O Dono do Mundo. Se gostou, já sabe, deixa seu like, comenta, compartilha o canal com quem gosta de teledramaturgia, me segue nas redes sociais e não esquece de se inscrever no canal para a gente crescer cada vez mais e você não perder mais nenhum vídeo, acionando o sininho de notificações. Beijo, tchau!